É com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui para o canal. Dessa vez, pessoal, eu vim trazer esse kit aqui como uma apresentação, tá? Às vezes você necessita de fazer um rolete e precisa estar usando de alguns pedacinhos de madeira para fazer, tá? E usar um parafuso aqui. E agora, eu pesquisando na internet, encontrei esse kit aqui que achei interessante apresentar para vocês. Vai que vocês necessitem no dia a dia de vocês aí, tá? Eu vou estar abrindo ele aqui para estar mostrando. Vejam bem, pessoal. Fiz o pedido desse kit aqui, ó, de roletes ou rolinho de lixa. Observe, pessoal, como é prático. Prático e eficiente, de certa forma. Por que eu falo eficiente, de certa forma? Porque realmente o que vai mais nos ajudar vai ser os roletes e não essas lixas aqui, ó. Porque eu tive olhando aqui a qualidade dessa lixa, uma lixa dessa aqui com grão 80, ela parece ser muito frágil. Então eu creio que a durabilidade da lixa, dependendo do que você vai usar, ela não seja muito duradoura, tá? Então esse kit você pode comprar ele já vai vir com essas lixas aqui de brinde. Só que depois vocês vão precisar substituir, porque no meu ver e na minha opinião, essas lixas não têm qualidade. Essas lixas não têm. Já que os roletes aqui, pessoal, ele é feito em borracha e tem aqui uma haste aqui em aço, tá? Ele é um aço polido. Como vocês podem ver, o acabamento é ótimo, tá? Não sei se ele é resistente à ferrugem, mas ele tem uma boa qualidade. Eu vou pegar uma chave aqui para a gente soltar ele aqui, para poder estar mostrando com mais detalhe. E eu vou estar fazendo a medida depois de cada rolete desse. E a gente vai estar vendo aí no decorrer. Ó, pessoal, outra observação, ó. Ele é rosca à esquerda. Então isso aqui é legal quando você está fazendo o lixamento, que ele não vai folgar. Toda vez que você for lixar no sentido horário, ele vai apertar. Então, para desmontá-lo, você basta folgar a porca que ele vai sair simplesmente o rolete. Então, depois que esse rolete aqui por algum motivo se desgastar, pessoal, vocês podem transferir ele aqui, ó, para uma madeira e depois estar utilizando a madeira no lugar dessa forma aqui, ó. Vai ficar legal também, ó. Então vocês não vão perder, porque vocês vão ter essa haste aqui, ó, por muito tempo, sendo que é rosca esquerda, vocês não vão ter dificuldade. Como vocês podem ver aqui, ó. Eu vou estar montando ele aqui novamente. Desse jeito aqui. E aí você me pergunta como é que faz para dar o aperto na lixa. Então a gente pega uma lixa dessa que veio no kit, ou vocês podem confeccionar uma lixa através dessas lixas aqui que vende nas casas de material de construção, tá? Essa aqui é grão 50 e essa aqui é grão 120. Então, para vocês confeccionar uma lixa dessa, basta vocês tirar a medida exata e fazer a colagem aqui no rolo. Para fazer a colagem, pessoal, eu recomendo que vocês usem uma fita. Aí vamos dar um exemplo aqui, ó. Vocês pegam uma fita crepe, né? Isola ela aqui, isola ele desse jeito aqui, tá? Aí a partir daqui, vocês vão cortar a lixa, tá? E vão fazer a colagem. Para poder fazer a colagem exata, vocês vão ter que raspar aqui um pouquinho aqui, ó, tá? Bem justo. E vai fazer a colagem por cima. Porque isso aqui, ó, ele é um pano. Então ele aceita colar, tá? E depois vocês vão reutilizar dessas lixas aqui. Se vocês quiserem, depois eu trago um vídeo fazendo isso aqui. Mas para início aqui, vamos falar só do kit aqui de rolete, tá? Então vamos lá. Daí então vocês introduzem a lixa que já vem no kit dentro dele e faz o aperto da porca. Ao fazer o aperto da porca, ela imprensa a lixa. Então vamos fazer o aperto. Quando você faz esse aperto, a lixa já fica fixa. Ela não sai mais porque a borracha ela inchou. Quando ela incha, ela prende a lixa. Então temos aqui já um rolete pronto para uso. Prático e eficiente. Você pode estar usando ele aqui, ó, no mandril da furadeira, na micro retífica, que tem um menorzinho aqui, ó. Você pode utilizar na micro retífica.
pode utilizar também na furadeira de bancada ou naquelas serra de bancada que tem um jacarezinho, que o outro lado é o mandril. Vocês podem colocar ali para estar fazendo acabamento nas suas peças artesanalmente. Entendeu, pessoal? Então eu vou estar tirando a medida aqui para a gente ver cada um desses. Esse aqui, pessoal, só de borracha, ele tem 38 milímetros, né? 3,8 centímetros. Que dá um total de 3,8 centímetros, tá bom? E de fora a fora, ele vai ter aqui 42 milímetros, 4,2 centímetros, tá bom? Com o tamanho inteiro da haste, ele vai ter aqui um total de 7,6 centímetros, 76 milímetros. Então ele é de um bom tamanho para vocês fazerem diversos projetinhos aqui com vocês, tá? Eu vou estar colocando ele aqui. Observe que ele já não entrou com facilidade, então temos que folgar a porca para poder tirar a pressão da borracha, e agora ele passa com facilidade. E agora vocês podem dar um aperto. É rosca esquerda. Agora ele já está fixo. Já esse aqui, pessoal, ele é na parte só da lixa, 3,7 centímetros. Ele inteiro, ele é 7,8 centímetros. Entendeu? Então aqui, não adianta eu aqui passar mostrando todos esses itens aqui. O que eu queria mostrar para vocês é esse kit aqui, que vai ser ideal para o projetinho de vocês aí no dia a dia. Vocês conseguem fazer um acabamento? Vamos supor aqui, eu estou com uma furadeira aqui. Eu posso colocar um... Vou montar um menor, né? Para poder ficar mais fácil utilizar aqui. Vou montar esse aqui. Já está montado, tá? Aí vocês vêm aqui, introduz ele no mandril. Já está pronto aqui para uso aqui, pessoal, ó. Lembrando também, pessoal, que aqui na cidade vocês podem encontrar desse aqui, ó, que é com pedra. Esse de pedra, ele serve para afiar faca, fazer desbaste de algumas peças de aço. O que você quiser fazer com esse modelo aqui, ó, vocês encontram também em loja de material de construção. Eu já utilizo muito desse aqui também, né? Para fazer algumas fiações aqui em algumas peças, né? Vocês conseguem lixar bastante com esse aqui, mas esse aqui é em pedra, tá bom? E esse aqui, pessoal, como vocês podem ver, ó, ele é bem centralizado, ó. Você não vê ondulação e nem jogo enquanto você vê nenhum desse feito aqui, ó. Se você não fizer esse com bastante atenção e cuidado, ele realmente fica com jogo. Então ele faz uma circunferência, ele faz uma oscilação, tá? Então para poder usar esse aqui, vocês têm que fazer bem reguladinho para poder não ter dificuldade na hora do lixamento. Já esse aqui não, ele já vem pronto e mastigado. Eu vou fazer um desbaste aqui em uma pecinha dessa. Eu vou tentar tirar esse risco aqui da caneta aqui, ó. Nessa pecinha aqui. Vamos ver como é que ele se sai aqui. Thank you.
Observe, pessoal, essa parte aqui que foi lixada e essa parte aqui que não recebeu o lixamento. Olha a diferença, olha o brilho que ficou, olha a qualidade que ficou essa madeira aqui. Totalmente lixadinha, ó, com perfeição. Sem contar, pessoal, que eu usei uma lixa de grão 80, uma lixa mais grossa. Porque quando você faz um pedido de um kit desse, ele te dá a opção de você escolher uma lixa 120, 80, 60, 30. Então, na hora do pedido, vocês escolhem o grão de lixa que vocês querem. Então, eu trouxe 80, mas quando gastar, eu vou usar minhas próprias lixas, tá? Porque, como eu falei para vocês, a qualidade da lixa aqui, creio eu, que não vai ter muita durabilidade, tá? Então, o único ressalto que eu boto aqui de ponto negativo aqui, nesse kit aqui de rolete, é as lixas. As lixas é baixa qualidade. Pode ter certeza que elas não vão durar muito. É porque eu estou falando que tenho certeza. Eu nem testei, né, para falar, né? Possa ser que sim, possa ser que não. Mas pegando aqui na textura dela, eu chego à conclusão que talvez a lixa não seja duradouro, mas vai ser ideal para o projeto de vocês aí no dia a dia. Às vezes eu estou fazendo caixa de som aqui, personalizada, faço um projetinho, preciso dar um acabamento interno. Então eu preciso de uma lixa nesse porte aqui. Vai me ajudar bastante. Faço gaiolas artesanais também. Dá para você fazer o pezinho da gaiola, fazer um design, um acabamento. Tudo isso aqui é válido. Eu vou passar também lá para frente trazer algumas gaiolas também aqui no canal, porque o canal já diz de tudo um pouco. Então eu tenho um outro canal de gaiolas, de pássaro, de aves, né? E talvez eu traga para vocês também aqui nesse canal. Eu só vou saber que vocês estão gostando do conteúdo quando vocês estiverem curtindo. Enquanto vocês não curtem, só visualiza, eu não entendo que vocês estão gostando dos conteúdos. Agora, pessoal, com outro pedacinho de madeira aqui, eu vou dar um exemplo como se eu estivesse desbastando uma ponta, tá bom? Como vocês viram aqui no dia que eu fiz o lixamento, e esse aqui eu vou dar um desbaste aqui. É isso aí, pessoal. Olha a qualidade do desbaste. Olha a qualidade. Então, vai ser muito útil no dia a dia para pequenos detalhes, pequenos acabamentos, ó. Eu gostei do detalhe do desbaste. Gostei bastante. Ficou perfeito. É isso aí, pessoal. Fiz um desbaste aqui agora e ficou top, top, top. Veja aqui, ó, o cantinho, ó, que eu dei um desgaste aqui no canto, ó. Quebrei umas quinas. Observe como ficou. Perfeito. Mas a minha intenção era trazer para vocês um kit prático e eficiente para o dia a dia de vocês aí. Vão gostar desse kit aqui, tá? Fazendo ressalva só na qualidade da lixa. Então é isso aí, pessoal, que eu queria mostrar para vocês. Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos!